Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kits Channel e este é mais um vídeo em parceria com a Raiza, falando mais um pouco sobre dispositivos eletrônicos. No vídeo de hoje, atendendo pedidos, vamos demonstrar um método que você pode utilizar para testar um tanque ressonante na prática, um tanque LC, para verificar qual a frequência que esse tanque está ressonando. De forma bem simples, você precisa ter um gerador de funções e um osciloscópio para o teste, mas a galera que perguntou, tem esses equipamentos, então vamos mostrar para vocês, já vamos revisar um pouco sobre tanque ressonante, que sempre é bom uma boa revisão. Este vídeo é um oferecimento da Raiza, raiza.com.br, o link está aqui embaixo, acesse para turbinar o seu laboratório de eletrônica. Você precisa de estações de solda? Tem a linha Weller, extrema qualidade, raiza.com.br. E invista nos nossos cursos Hotmart, todos os links na descrição. Para você investir no seu conhecimento. Vamos para o vídeo de hoje. Segura aí! Como podemos verificar a ressonância de um tanque LC utilizando um osciloscópio e um gerador de funções? Nós vamos desenhar aqui o tanque. Então, tem aqui um capacitor em paralelo com um indutor. Basicamente, isso. Não reparem na letra, tá certo? Mas dá para entender aqui, é um capacitor e um indutor E aí você liga um dos pontos no GND E nesse ponto aqui nós vamos aplicar um sinal do gerador Olha só Vamos configurar um sinal senoidal no gerador E vamos fazer uma varredura de frequência Você pode varrer a frequência manualmente ajustando ela no range, caso você não tenha um gerador com varredura. Mas aqui nós vamos utilizar a varredura para encontrar mais rápido a ressonância. Então, simplesmente nós ligamos aqui o canal 1 do osciloscópio. Enfim, esse é o setup que vamos utilizar. No caso, eu vou utilizar um capacitor de 10 nano para o teste e um indutor, deixa eu ver aqui, de 100 micro isso mesmo, sem microhenry a indutância do indutor utilizado. O tanque ressonante é um circuito que tem uma frequência de ressonância específica e ele é utilizado muito em amplificadores classe C, em sintonizadores, em receptores, também podemos utilizar ele em VCOs com algumas aplicações especiais. E nesta configuração aqui, nós temos um circuito que se comporta como um filtro passa-banda. Ou seja, a amplitude máxima que veremos aqui será a frequência de ressonância. Porque frequências muito baixas, nós teremos o indutor se comportando como um curto circuito, pelas características do dispositivo. Então, as frequências mais baixas são filtradas para o GND através do indutor frequências muito altas, por sua vez, são filtradas para GND pelo capacitor, pois o capacitor tende a se comportar como um curto-circuito para as frequências mais altas. Então, a resposta que veremos é algo assim, mais ou menos. Uma resposta passa-banda, onde aqui neste ponto é a minha frequência de ressonância. E nós podemos calcular ela teoricamente com a equação 1 sobre 2π, raiz de L vezes C, para estes dois componentes, nós teremos 2 vezes π, raiz quadrada de 10 nano, então é 10 vezes 10 na menos 9 vezes 100 micro Henry, então 100 vezes 10 na menos 6. 1 sobre tudo isso. Fazendo o cálculo, nós teremos, podemos começar aqui pelo capacitor, 10 nano, 10 e 9 menos, vezes 100 e 6 menos do indutor, isso aqui raiz quadrada, isso aqui vezes 2 vezes π. Podemos aproximar para 6,28. Esse resultado, 1 um sobre, está aqui, 1 um sobre x, 159.154 hertz, ou aproximadamente 159 kHz, é a frequência de ressonância deste tanque com estes dois valores aqui. Significa que, a máxima amplitude obtida no canal do osciloscópio será em torno de 159 kHz. Vamos ver se na prática isso se aproxima. Você pode observar o setup que eu fiz aqui, incrivelmente simples para não termos qualquer interferência de capacitâncias, e indutâncias parasitas de uma protoboard, eu liguei diretamente aqui. Eu recomendo que quando você for testar um tanque ressonante para os seus projetos aí, de RF, projetos de amplificadores Classe C ou outros, você faça desta forma. Então liguei o indutor e o capacitor em paralelo, gerador de funções e o canal 1 do osciloscópio. Vamos ajustar uma varredura aqui no gerador. Ó, um sinal senoidal de 0 a 5 volts. Pode ser, para testarmos. Ou pode ser um offset em 0 também, se você preferir. Amplitude 5. Offset 0 volts Tá certo? Ou pode ser 1 um volt pico a pico Isso não é muito crítico O importante é você no visual Ver qual é a máxima amplitude Quando você fizer a varredura Então eu vou configurar aqui uma varredura Sweep Vou fazer de 20 milissegundos Linear Frequência inicial pode ser 1 kHz, pois eu já estou prevendo algumas centenas de kHz para a frequência de ressonância. 159 para ser mais específico. E o stop, vamos colocar lá em 2 MHz. Liberar a saída do gerador. Esse é o sinal obtido no osciloscópio. Daí nós ajustamos aqui o zoom horizontal e vamos ver a varredura ocorrendo. Ó, e conseguimos ver. A resposta do circuito. E também conseguimos observar que o circuito tem uma resposta onde existe uma amplitude maior. Mais ou menos nesta região aqui, estão vendo? Aqui eu começo a varredura em baixas frequências, e aí tem o um aumento de amplitude. E nas frequências mais altas nós temos a diminuição. Com esse teste, eu posso verificar que em torno de 2 mega. eu ainda tenho sinal presente, ó. Ainda que esteja atenuado. Se eu aumentar aqui para 3, 4, 5, 6, 7, até ali uns 10 mega, aí praticamente não temos sinal nenhum. Então, a resposta deste tanque é esta. Estamos vendo aqui na tela do instrumento com a varredura rápida Deixa eu diminuir aqui agora de novo. Pode ser até um mega varrer, eu vou dar um single no instrumento, vamos fazer diferente. Eu vou varrer até uns 500 kHz, dar um stop no instrumento, e é mais ou menos nessa região aqui que ocorre, ó. Então, dando um zoom, nós temos aí o nosso sinal, mais um single. Entrando com o cursor, eu meço este período para verificar a frequência. Deixa eu rodar de novo aqui para acharmos a amplitude máxima correta. Espera aí, ajustando aqui de novo. Mais ou menos aqui o ponto. Agora nós podemos dar um zoom, então eu achei amplitude máxima. Agora nós podemos ajustar aqui os cursores e verificar a frequência obtida. Estamos medindo aí um período de 6.12 microsegundos. 6,12 e 6 menos 1 sobre x, 163,39 kHz é a frequência observada no visual. Vale lembrar que podemos ter divergência dos componentes aqui. O capacitor não é exatamente 10 nano, o indutor não é exatamente 100 micro, e outro detalhe é que no visual nós não temos aí uma. Resposta exata. Então você pode fazer um teste aí com medida de amplitude VPP no seu osciloscópio para aumentar essa precisão da medida, tá certo? Basicamente, observar aqui o ponto máximo e aí encontrar qual é a frequência nele. Como dito, você também pode varrer manualmente as frequências até encontrar o ponto máximo e quando começar a atenuar de novo, você volta um pouco no ajuste de frequência até obter aquela amplitude máxima, e a frequência atual é a ressonância do tanque LC. Só que esse teste demora um pouco mais, demora alguns minutos para fazer, então optei pela varredura para dar uma dica rápida para vocês. Se quiser mais dicas assim, deixe o seu comentário, o seu feedback aqui embaixo. Esse foi mais um vídeo em parceria com a Raiza, deixe aquele like de sempre, se inscreva no canal, Ative as notificações, se quiser deixar sugestões para vídeos futuros também, o espaço de comentários serve para isso, estamos sempre lendo e, na medida do possível, atendendo os pedidos. Valeu sua audiência e nos siga nas demais redes sociais. Tem o Instagram, Telegram, Twitter, Facebook, tudo aqui embaixo. Isso é engenharia, uso intencional da ciência. Por hoje é isso, eu vou ficando por aqui, um abração e até o próximo vídeo.